Eu sou a Lara. Tem hoje tudo. Eu sempre cago nas coisas. Gente, eu sempre sou bom. Pelo amor de Deus, já de novo. Tá certo, né? Ó, cartão de crédito molhou. O cartão de crédito molhou. Ai, mamãe. Ai, caralho. Eu tô falando para, filho. Tá, não, passar no curso, né? Gente, amada. Só ele, filho. Gente, eu passei aqui pro cascalho tá aqui. Já sai só. Gente, eu vou falar tão, só faz tudo legal. É bom que vocês vão ver o que eu faço no final. Daqui a pouco, né? Eu faço vocês. É bom. Abre o chão. Ó, cara, o violo. É isso, tô produto, gente. Produto é produtinho. Eu não tô produtinho, não tô produtinho, não tem nada, né? Ah, tá precisando dela. Só que eu vou. Mamã. Vou lançar acessórios simples. Eu sempre tem alguém lá. Bom, vai. Tu pode atrapalhar a vida da pessoa.